Como fazer para consertar o seu metabolismo em 4 semanas? Esse vídeo é para você que é diabético, para você que tem problemas de sobrepeso e obesidade, ou para você que quer ter mais saúde. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou Patrick Rocha, eu sou fundador da Dr. Rocha, o maior portal de educação e saúde aqui na internet para diabéticos. Já vai dando um like neste vídeo, deixa seu comentário aqui também, subscreva no canal. O meu lema é Vamos Espalhar Saúde Juntos. Eu sou criador do programa online Diabetes Controlada e também do livro best-seller que surgiu deste programa. Ajudaram já milhares de pessoas a terem controle sobre essa doença, diabetes, e também a ter mais qualidade de vida. Eu também criei uma linha de suplementação natural que tem devolvido aí a saúde, que tem dado mais energia e disposição. É o que eu chamo de saúde plena do diabético. Agora eu quero te pedir para você pegar aquele caderno e aquela caneta e anotar o que eu tenho aqui para passar para você. Eu preparei essa aula aqui com muito carinho para te ensinar a consertar o seu metabolismo. Você vai entender o que é metabolismo. Eu vou fazer aqui uma metáfora, vou fazer uma comparação do metabolismo para você entender direitinho como é que funciona. Eu vou te dar dicas valiosas para em 4 semanas você ter uma grande transformação no seu metabolismo. Não importa o quanto ele já está danificado, não importa quantas dietas você já fez e também não importa quanto medicamento você já tomou. É possível sim consertar o seu metabolismo e ter um controle muito mais fácil da diabetes, diminuindo essa medicação que você toma, seja você diabético tipo 1, seja você diabético tipo 2. Vem comigo, essa aula está muito preciosa. Já pegou o caderno? Já pegou aquela caneta? Bora lá então. Eu vou te dar dicas sobre alimentos que entopem o seu metabolismo, alimentos que aceleram o seu metabolismo. Vou te mostrar um estudo muito interessante aqui de um alimento que você precisa consumir mais para poder aumentar o seu metabolismo, um estudo de elevado nível de evidência científica. Vou te dar uma dica essencial para melhor atividade física, para acelerar o seu metabolismo. Vou te mostrar aqui alguns suplementos que ajudam e que prejudicam o seu metabolismo. E vamos falar um pouquinho também sobre ansiedade e sono. Ou seja, isso aqui é uma aula completa, imperdível e importantíssima para você assistir, compartilhar aí nos seus grupos da família no WhatsApp, compartilhar aí na sua linha do tempo no Facebook. Enfim, é uma aula muito importante. Então vamos começar sobre o que é metabolismo, né? Essa pergunta é importante, pouca gente entende o que é metabolismo e eu vou explicar aqui de uma forma simples, né? Se você colocar aí no Google, você vai ver várias definições bastante assim complexas, né? Complicadas sobre o que é metabolismo, mas eu quero te explicar de uma forma simples. Metabolismo tem muito a ver com movimento. Movimento de quê, Rocha? Você pode me perguntar. Movimento no seu corpo. Movimento do sangue no seu corpo, movimento dos órgãos que funcionam, que precisam de energia. Metabolismo tem a ver com pegar a energia dos alimentos que você come, a energia que é produzida no seu corpo e fazer com que seu corpo tenha essa energia circulando da forma mais eficaz possível. Então, metabolismo é sinônimo de movimento. E movimento, quanto maior o movimento, quanto mais harmônico, melhor a sua saúde. O que acontece com o metabolismo de quem está com sobrepeso, de quem está com obesidade, de quem está com resistência à insulina, de quem está com corpo inflamado? É um metabolismo que a gente fala que é danificado. Mas para entender o que danifica o metabolismo, é muito importante você entender, primeiro, de uma forma mais, vamos dizer assim, de uma forma mais prática. Então, eu vou fazer uma comparação aqui que eu acho que pode te ajudar a entender o que é metabolismo. Imagina uma caixa d'água. Imagina uma caixa d'água. E essa caixa d'água, imagina a caixa d'água da sua casa. A caixa d'água é um local muito importante, porque ele armazena água que vai entrar aí pelos canos e vai abastecer todos os cômodos da sua casa. Banheiro, né, vai abastecer aí a sua cozinha. E essa água, quintal, né? Área de serviço, e sem água, o nosso corpo não funciona bem, sem uma quantidade adequada de água. Mas não se trata só de quantidade, trata-se de qualidade. Então imagina que essa caixa d'água, ela não está sendo limpa regularmente, ou seja, ela está sujando, está entupindo os canos. A água, quando você abre a torneira ali, por exemplo, do seu banheiro, não sai direito, aquela água que sai pouco, sabe? Aí o que você tem que fazer? Você tem que chamar uma pessoa para ir lá olhar o que está acontecendo, por que está entupindo, onde que está entupindo.
Então, o nosso corpo é como se fosse uma caixa d'água. E à medida que a gente usa os alimentos errados, que eu já vou falar só rapidinho, daqui a pouquinho, né? Quais são esses alimentos? À medida que a gente acaba usando esses alimentos errados, nosso corpo vai se entupindo como se fosse uma caixa d'água. E aí, para desentupir, nós precisamos de fazer a coisa certa. Ou seja, os alimentos ruins, eles entopem a sua caixa d'água, eles danificam o seu metabolismo. Então, aquele movimento que eu falei que o seu corpo precisa, ele fica lento. Por quê? Porque está entupido o cano. O nosso corpo parece muito com uma caixa d'água. Então, a gente precisa de uma movimentação adequada na nossa caixa d'água. Nosso corpo é como se fosse nossa casa. E a caixa d'água é como se fosse para transportar, né, o sangue ali, para transportar os fluidos, para acontecer as reações que o nosso corpo precisa, porque os nossos órgãos funcionem. Então, pensa da seguinte forma. Pense que a sua caixa d'água precisa estar limpa, porque ela está suja. Foram anos se alimentando mal. Foram anos de estresse, foram anos de sedentarismo. Mas põe uma coisa na sua cabeça, minha amiga, meu amigo. Você não é refém do seu metabolismo. Tem muita gente que fala assim, ah, Rocha, mas meu metabolismo é muito lento, eu sou assim mesmo. Meu metabolismo sempre foi lento. Isso não é verdade. Eu vou te mostrar aqui que você pode consertar o seu metabolismo. Sim, isso é totalmente possível. Então, vamos começar pelos alimentos que entopem o seu metabolismo, que entopem a sua caixa d'água. O primeiro alimento que eu quero falar aqui, eu falo muito sobre esse alimento e vou continuar falando, porque não tem como, né? É um alimento que quase todo mundo consome muito, que são os alimentos à base de trigo. A base de trigo e a base de açúcar. Se a gente pegar esses dois grupos aqui, a gente tem mais de 80% de todos os alimentos que a gente vê no supermercado. Então, os alimentos que entopem seu metabolismo são os alimentos repletos de carboidrato, principalmente carboidratos agressivos, de alto índice glicêmico, carboidratos que vão fazer sua glicemia subir rapidamente. Seja aí uma barrinha de cereal que você acha que é saudável, seja pão integral, macarrão, inclusive quantidades grandes de arroz, de cereais, como arroz, milho, muito cuidado, tapioca, viu? A base da mandioca. Por quê? Porque são alimentos que são muito agressivos do ponto de vista do índice glicêmico. Eles têm muito açúcar, eles elevam açúcar no seu sangue. Quando o açúcar eleva muito, o que que acontece? A insulina também eleva. E isso entope a caixa d'água, isso danifica o metabolismo. Isso faz com que seu corpo entre no modo de armazenamento de gordura. Quando a insulina está muito alta, a insulina é um hormônio muito importante produzido pelo nosso pâncreas. O pâncreas fica aqui, ó, atrás do estômago, e ele tem uma série de funções importantes para o corpo. E com certeza uma das mais importantes são produzidas pelas células beta do pâncreas, que produzem insulina. E a insulina tem vários papéis no corpo. Dentre eles, o principal é colocar a glicose dentro da célula, porque a glicose é tóxica. A glicose é importante? Mas não nessa quantidade enorme que tem nos carboidratos aí que a gente come. A glicose, ela é a maior responsável por entupir o metabolismo, por inflamar os seus órgãos, o seu corpo, por fazer com que você entre no modo de acúmulo de gordura, ou seja, pela obesidade, pela resistência à insulina e pela diabetes tipo 2. Então, olha que interessante, né? A insulina é um hormônio-chave que vai regular o seu metabolismo. A insulina alta, ela faz seu metabolismo travar. É como se sua caixa d'água estivesse entupida. Então, como é que eu faço para desentupir? Primeiro passo é remover esses alimentos que entopem o seu metabolismo. Remover, tirar da sua vida. Tirar trigo, tirar açúcar, tirar congelados, tirar macarrão, diminuir muito o arroz, aumentar o consumo de carnes, aumentar o consumo de proteínas de alto valor biológico, aumentar o consumo de gorduras saudáveis. Essa é a dica 2. Então, se nós temos um alimento que entope a caixa d'água, que entope o nosso corpo, literalmente, que inflama o nosso corpo, a dica 2 é, existem alimentos que você vai usar no lugar desses alimentos que entopem para desentupir. É como chamar lá aquela pessoa que vai, sobe lá na caixa d'água, limpa tudo, limpa o cano, conserta a boia da caixa d'água, entende? Eu gosto dessa comparação, eu acho que ela traz clareza. Eu quero até que você coloque aqui abaixo se você gostou dessa comparação que eu estou fazendo aqui de metabolismo com a caixa d'água, o nosso corpo com uma caixa d'água, tá bom? Quais são os alimentos que aceleram o seu metabolismo? São exatamente os alimentos que são a base de proteína de alto valor biológico e também de gorduras saudáveis. Existem dois tipos de gorduras, basicamente. As que são saudáveis,
as que são naturais e aquelas que são industriais, aquelas que são inflamatórias, aquelas que entopem a sua caixa d'água, aquelas que danificam o seu metabolismo. Vamos começar removendo as que danificam? Vamos lá. Óleo de soja, óleo de canola, óleo de milho, óleo de girassol, margarina, que é um derivado do óleo de soja. Remova essas gorduras da sua vida. Tira isso aí da sua vida, de vez. Arranca da sua vida, joga fora. Nunca mais. Nunca mais margarina, nunca mais óleo de soja. Em poucas semanas você vai perceber uma melhora do seu metabolismo, inclusive de dores. Não tem gente que reclama de dores. Isso é um assunto para outro vídeo. Mas presta atenção. Tirando essas gorduras ruins, o seu corpo desinflama. Isso ajuda a melhorar o seu metabolismo, a consertar o seu metabolismo. Ficou claro? Então, quais são as gorduras boas? Óleo de coco. Aliás, o óleo de coco tem estudos incríveis que mostram que ele é um termogênico natural. Eu vou falar mais sobre ele, sobre suplementos que ajudam no metabolismo, porque ele, além de ser um alimento funcional, ou que quer dizer, um alimento que protege você, um alimento que previne doenças e que trata doenças, essa é a definição de alimento funcional, ele também é um excelente termogênico natural, ele acelera, ele ajuda a acelerar o seu metabolismo, óleo de coco. Cozinhe com banha de porco no lugar desses óleos inflamatórios, tá bom? Não tem nada a ver com aumento de colesterol, não tem nada a ver com doença cardiovascular. O que causa doenças cardiovasculares, principalmente, é a resistência à insulina, é o excesso de carboidrato, não são as gorduras saudáveis, nunca foi. Nunca foi, tem vários estudos que mostram isso, inclusive uma grande meta-análise que mostra isso aí. Infelizmente, boa parte dos profissionais de saúde continuam na idade das trevas quando o assunto é nutrição. Mas isso tem que mudar, porque nós estamos em plena era da informação. Então, olha só, alimentos que aceleram o metabolismo, alimentos à base de gorduras saudáveis, como eu falei aqui, óleo de coco, banha de porco, manteiga no lugar da margarina, são gorduras naturais, se você for perceber. Se você olhar melhor, você vê que são gorduras naturais. Agora, um alimento que se você tem os rins saudáveis, se você não tem os rins saudáveis, você não pode exagerar, se você tem problemas renais. Mas se você tem um rim saudável, as proteínas de alto valor biológico são uma chave importante para acelerar o seu metabolismo. Inclusive, eu vou colocar aqui um link aqui abaixo e vou colocar aqui agora na tela um estudo que mostra que o consumo aumentado de proteínas de alto valor biológico, de preferência com a gordura associada, exemplo, ovos, carnes com a própria gordura, seja peixe, seja carne vermelha, seja porco, seja frango com a própria pele, essas proteínas, elas aumentam o metabolismo. Sabe por quê? Porque o excesso delas se torna massa magra. Você ganha músculo quando você usa proteínas. Você ganha mais músculo ainda quando você faz atividade física, quando você puxa peso, quando você faz musculação principalmente. Não é caminhada não, é musculação mesmo, é puxar peso. Por quê? Porque isso aí faz com que esse excesso de proteína se converta em massa magra, musculatura. É muito importante construir massa magra, porque isso aí vai fazer o seu metabolismo aumentar e vai queimar aquela gordura da barriga, aquela gordura acumulada, aquela gordura inflamatória que aumenta o risco aí de você ter problemas cardiovasculares. Então olha que interessante, esse estudo mostra que o aumento do consumo de proteínas, juntamente aí com as gorduras saudáveis de preferência, vai aumentar o seu metabolismo. Bacana, né? Muito legal. E aí você troca esses carboidratos ruins pelas folhas, pelos vegetais fibrosos. Então esses alimentos vão ajudar a acelerar o seu metabolismo. E esse estudo é muito interessante. Um outro alimento que pode te ajudar, mas você não pode exagerar na quantidade, é o café. Eu vou até fazer um vídeo só sobre o café, alguns estudos muito interessantes. O café, de preferência orgânico, um café de qualidade. Você tomando ele pela manhã, 2-3 xícaras por dia, ele ajuda sim a acelerar o metabolismo. Inclusive você pode usar ele com óleo de coco. Eu chamo de café turbo. Você pega o café, em vez de adoçar com açúcar, jamais, não faça isso. Coloca uma colher de óleo de coco lá de manhã, uma colher no início da tarde. Você vai já usar aí 2 colheres de óleo de coco, que é um termogênico natural, que está aí no grupo de suplementos que acelera o metabolismo. E vai usar os benefícios da cafeína, que também ajuda a acelerar o metabolismo, tá bom? Então é uma dica aqui que eu deixo para você, essencial. Outro ponto importante para acelerar o metabolismo é aumentar a ingestão de água. É aumentar a ingestão hídrica. Você tem que tomar mais água. Para facilitar a sua vida, compre uma garrafinha térmica, coloque a água nesta garrafa térmica. E aí, o que você faz? Você vai tomando ao longo do dia. Coloca lembrete no celular para lembrar os horários. Muitas vezes a gente esquece de tomar água. Tome bastante água, tá bom? E se você puder colocar aí o chá verde no lugar da água para variar, água com limão também pode ser. O chá verde ajuda muito.
Tem estudos que mostram que ele ajuda também nessa questão do metabolismo, tá bom? Chá mate também é bom, chá verde, são chás excelentes aí que ajudam a acelerar o metabolismo. Qual que é a melhor atividade física para o diabético? Já falei e vou frisar aqui agora. Vamos entrar nesse assunto da atividade física. Você percebeu que é muita informação, né? Que tem muita coisa aqui para você aprender e para você aplicar a partir de hoje, a partir de agora. Olha só, não existe atividade física mais importante, seja para o diabético, seja para o hipertenso, seja para quem quer ter mais saúde, independente de ter doença ou não, é a musculação. A musculação imbatível. Por quê? Porque ganhar massa magra, como eu falei, aumentar a quantidade de músculo do seu corpo, vai ajudar tanto a queimar aquela gordura da barriga, quanto vai aumentar o seu metabolismo, que é tudo que você quer acelerar o metabolismo, você quer fazer com que aquela caixa d'água se desentope e que a água flua normalmente, os fluidos possam voltar para o seu ritmo normal e acelerar, te trazendo saúde. Isso vai impactar diretamente na sua glicemia, sua glicose vai melhorar. Você vai perceber mudanças incríveis, não só isso, níveis de energia, disposição, vai melhorar tudo quando você passar a fazer uma atividade física bem orientada por um bom personal aí, a musculação pode sim fazer coisas incríveis pela sua vida, inclusive prevenir sarcopenia. Eu vou fazer um vídeo para a gente conversar sobre sarcopenia, que é um problema sério, que vem com a idade e que vai perdendo essa massa muscular, vai perdendo a massa óssea, vai tendo risco de fratura, e vai trazendo uma série de problemas. Então, a musculação, eu não posso fazer musculação, Rocha, eu tenho problema de coluna. Olha, não use essa desculpa, sabe por quê? Porque tem até pessoas acamadas que fazem musculação. Basta ter a orientação certa. Às vezes você não pode fazer aqui na região da coluna, mas você pode fazer braço, você pode fazer sentado. Se você tiver um profissional correto, ele com certeza, algum tipo de musculação você pode fazer sim, independente da condição que você está, tá? Faça, é importante. Eu gosto de caminhar, caminhe, mas faça musculação. Eu gosto de dançar, dance, mas faça musculação. Eu gosto de luta, mas faça musculação, entendeu? Faça musculação como sua principal atividade física e outra que você gosta. Eu, particularmente, eu não gosto de musculação, mas de segunda a sexta, eu tô lá na academia com meu personal, 40 minutinhos são sagrados, porque eu sei, eu quero entrar na terceira idade aí, em breve, espero, com saúde, com bastante, com metabolismo acelerado, tá bom? Então essa é outra dica importante, a melhor atividade física disparado é a musculação, tem vários estudos que mostram isso. Sobre suplementação, não existe suplemento mágico para acelerar o metabolismo. Eu falei aqui que o óleo de coco ajuda, eu falei que a cafeína ajuda, mas muito mais importante do que isso é retirar os alimentos que entopem a sua caixa d'água, o seu metabolismo e utilizar os que aceleram. Muito mais importante. Mas tem suplementos que podem ajudar sim. Agora, cuidado com esses suplementos que têm muita cafeína, esses termogênicos artificiais, esses pré-treino. Por quê? Porque eles podem te trazer muita ansiedade, eles podem aumentar o cortisol, eles podem aumentar os neurotransmissores excitatórios, adrenalina, noradrenalina, catecolamina, isso aumenta a resistência à insulina, isso dificulta o controle da diabetes. Então cuidado, tá? Use o café com moderação, use o óleo de coco, mas cuidado com esses termogênicos aí que prometem coisas que não cumprem e pioram a sua saúde, tá? E outro ponto importantíssimo para a gente fechar essa nossa aula é a importância do controle da ansiedade e melhorar o seu sono. Eu fiz um vídeo sobre o sono, colocando aí segredos para você melhorar o seu sono. Procura aqui no canal Dr. Rocha, tá? Eu coloquei dicas importantes lá. O sono é importante, o sono é um ponto, é uma chave, é um ponto-chave. O nosso corpo precisa descansar para que ele tenha um metabolismo melhor, para que ele tenha um estresse menor, para que o cortisol não fique tão alto, para que os neurotransmissores excitatórios fiquem regulados na quantidade certa, porque tudo que é demais piora, dificulta o controle, obriga você a usar altas doses de medicação. Então você tem que buscar uma higiene do sono, você tem que dormir melhor, você tem que fazer uma atividade física que vai te ajudar a dormir melhor, você tem que aprender também a meditar, esvaziar a mente, não levar o celular para o quarto. São dicas importantíssimas que vão fazer toda a diferença para o seu metabolismo. Um sono bom melhora a ansiedade, uma ansiedade menor melhora o sono, é um ciclo. E uma ansiedade menor e um sono melhor, uma ansiedade controlada, uma ansiedade nos níveis adequados, vão fazer com que você tenha um metabolismo melhor, tá? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, eu espero que esse vídeo tenha aí te ajudado, tenha te trazido aí ferramentas, né, vamos dizer assim, conhecimento. Eu acredito que a educação e saúde, ela liberta, ela traz resultado, essa é a minha missão de vida, te educar, te trazer aqui
dicas, te trazer ferramentas e te trazer estudos que amparem tudo com elevado nível de evidência científica para que você possa encontrar o caminho certo de consertar o seu metabolismo. Eu falei 4 semanas aqui, é um tempo que você vai ter uma melhora incrível se você adotar essas dicas que eu coloquei aqui agora, tá bom? Deixa seu comentário aqui abaixo que eu quero saber se gostou do vídeo. Curta, compartilha, esse vídeo foi um pouquinho mais extenso, né? Mas eu tinha muita coisa para falar. E por último, eu vou deixar um link aqui abaixo para você conhecer um pouco o meu trabalho. Eu tenho aqui minha linha de suplementação para te dar mais energia, mais disposição. Tem magnésio também, tem o multicálcio, que tem o magnésio, o zinco, o cálcio, importante para a saúde do diabético. Tem o ômega 3, tem também o curso online Diabetes Controlada. Essa aqui é uma das aulas que eu dou nesse curso, né? É uma das várias aulas que tem lá. Em um mês você vai aprender tudo que você precisa. Tem um link aqui, você vai cair direto no WhatsApp aqui para falar com a equipe de suporte. Vai ser muito bem atendido lá pela minha equipe, para você conhecer melhor, para você apoiar esse projeto, ok? Deixe seu comentário aqui, o que você já tem feito para melhorar o seu metabolismo. Eu aguardo seu depoimento, hein? Te vejo no próximo vídeo. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!